Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo no canal Brush Rush. Meu nome é Guilherme Freitas e hoje você confere o processo acelerado de um retrato rapidinho aqui do Urokodaki Sakonji, a figura do mestre, o ancião, o professor de Kimetsu no Yaiba. Eu matei todos os episódios da primeira temporada desse anime aí em um dia lá no Crunchyroll e eu gostei bastante do que eu vi. Eu achei muito interessante o personagem que ensina o básico ao protagonista ali, né? Aquele primeiro figura do professor, do ancião, conseguir ser empático mesmo com uma máscara de Tengu, né? Que cobre o rosto dele 100% do tempo. É muito legal ver como dá pra ter a personalidade aparecendo mesmo sem a expressão facial. Mas eu descobri no Twitter que essa não é a única opinião sobre este elemento fundamental do fortalecimento de Kamado Tanjiro, o protagonista desse desenho. E vamos abordar um pouquinho sobre esse assunto mais pra frente. Eu queria falar também sobre a premissa da história e as minhas impressões sobre esses elementos que estão acontecendo aí. Eu vou comentar um pouco sobre a série. Não tem spoiler específico que já não esteja na premissa ou no primeiro episódio, mas se você quer se surpreender com tudo, eu recomendo que você deixe esse vídeo para depois que você der uma assistida aí, beleza? Acho que o primeiro anime que eu tive um envolvimento maior, assim, de colecionar os mangá e ler as fanfic e criar personagens pro universo e ter aquele envolvimento maior mesmo, foi Inuyasha, que fugia muito da fórmula shonen, talvez porque seja uma obra shoujo, né, com elementos de ação, violência e terror, o que é muito louco, né? Porque tem o romance entre o casal principal ali, tem um drama inerente da história, tem até viagem no tempo, e no Yasha é muito louco, mano. E tem momentos muito marcantes que eu lembro até hoje, de momentos emocionantes, de poderzões e lutas da hora, de descobertas e superações. De certa forma, eu acho que foi essa experiência com essa história que moldou muito como eu antecipo e vejo o que eu gostaria de encontrar de novo em outras obras, né? E Kimetsu no Yaiba Demon Slayer, curiosamente o título na verdade é Lâmina Destruidora de Demônios, né? Alguma coisa assim, Yaiba é lâmina, me lembrou muito Inuyasha, primeiro pela questão da época, né? Ser um Japão ali mais antigo, não é o Sengoku Jidai, que é a época do Inuyasha ali, que é bem, bem velho o Japão feudal, é um pouquinho mais pra frente, né? Já tem uma ocidentalização acontecendo no país, na cronologia do Kimetsu no Yaiba, mas essa coisa de ter esse pé no chão num contexto mais real de Japão antigo, né? Eu achei que foi instrumental pra colocar uma realidade extra nas consequências dos acontecimentos trágicos do primeiro episódio. E a série trata, como dá pra se imaginar pelo título, de aniquilar criaturas malignas, e no Yasha tinha, pra além de Onis, Yokais, toda sorte de bicho e criatura, que quando em contato com o artefato principal da série, a Joia de Quatro Almas, tinha o seu poder e maldade ali também ampliados. E Kimetsu no Yaiba tem algo parecido para fazer com que os inimigos fiquem cada vez mais fortes, né? Com algumas fontes de anabolizantes sobrenaturais dos infernos. A primeira é se alimentar da carne humana, assim eles podem até desenvolver habilidades mágicas e únicas, que facilita muito, né? Na hora de você criar uns monstros aleatórios com os poderes impossíveis que você não precisa explicar. Por que que esse bicho faz isso? Ele comeu gente demais. Algo assim. E também tem uma outra fonte que é mais spoilesca, então eu vou deixar quieto. O mestre Sakonji aparece logo no segundo episódio. E aí algo muito interessante já fica postulado ali, né? De que os humanos não têm superpoderes ou habilidades mágicas, mas através do treinamento e principalmente de técnicas de respiração, que dão um boost de oxigenação no sangue, eles conseguem atingir ali estados alterados de fisiologia, que o personagem não só fica mais forte, mas como tudo nele funciona no ápice da capacidade humana, né? E são essas diferentes técnicas e golpes com métodos de respiração que se tornam as habilidades especiais que ganham nomes próprios e são gritadas antes de utilizadas, né? Como qualquer bom anime, se você não grita antes o nome do poder, não adianta de nada, você já aprendeu. E eu tava nesses primeiros episódios ainda muito com o pé no chão, apesar de algumas coisas sobrenaturais estarem acontecendo, né? Quando o Sakonji aparece e ele não faz barulho nenhum quando anda, e isso é uma coisa muito do ninja mesmo, né? Dessa coisa do... Eu fiquei, mano, que da hora isso, é uma coisa tão simples, né? De fazer o personagem não ter o som do pé e fazer o outro reparar nisso, é muito, muito interessante.
E a ponte entre o primeiro e o segundo episódio é o Tomioka Gyu, que é um personagem que já é um desses matadores de demônios, que indica pro menino lá, vai no pé da montanha lá e encontra o velho maluco, que ele vai te passar os bizu pra você conseguir fazer o que você precisa. E o velho com máscara de Tengu Narigudo passou adiante ali as técnicas de respiração do estilo aquático ali, vamos dizer assim, pro Tanjiro. E assim, o anime retrata com uma licença metafórica, poética, visual, as ondas de água, fios de água assim, com traços bem de pintura, né? Uma coisa assim, meio desenho antigo de pergaminho japonês, em cima do caminho da lâmina e dos cortes que ele faz quando ele tá usando essas habilidades, dando a entender que ele não tá invocando água, né? Mas é uma representação visual da fluidez da técnica, assim como a linha que ele visualiza, né? Ele imagina quase como se fosse uma linha de pesca, assim, que conecta a espada com o alvo. E isso também é uma representação visual muito maneira. Eu adoro quando tem essas coisas que não existem, são só maneiras de transformar em visual a percepção super aguçada dos personagens, né? Eu acho isso incrível. É o cúmulo do show, don't tell, né? Literalmente você tá mostrando. E esse artifício da linha conectando a espada ao golpe me lembrou muito a coisa da ferida do vento que no Inuyasha tinha, né? Onde ele tinha que encontrar o cheiro ali do encontro de duas auras entre dois yokais, e ali ele cortava esse ponto, e era ali onde uma técnica poderosa acabava sendo possível. E eu tô vendo tantos paralelos que eu tô gostando assim da série, lógico, com o olfato também sendo aqui algo importante pros protagonistas dessas duas séries. Eu não sei se essa referência é direta, se ela é proposital, mas eu tô encontrando um monte de coisa assim. Japão antigo com monstros e tudo mais, é muito, muito maneiro isso. Porém, as criaturas mágicas aqui de Kimetsu no Yaiba não morrem por qualquer ataque. Na verdade, eles se regeneram bem rápido de qualquer ferimento normal, e é só pela utilização de uma lâmina especial que cortar a cabeça se torna a única maneira possível de finalizar de vez esses Oni. E pra isso, o Tanjiro tem que, depois do seu treinamento, passar por um teste de sobrevivência em um lugar confinado com um monte de criaturas demoníacas lá dentro, logicamente, né? Os arcos de exame, provas e campeonatos são super comuns em Shonen, e é meio que esperado, e é muito legal ver o que, que acontece nessa fase daí. E lá é onde a gente descobre que muita, muita gente morre pra virar um assassino profissional de demônios. E pouquíssimos são os que conseguem sobreviver ali. Então, seria aqui o nosso mestre mais um épico professor dos Shonen? Como o Jirai Kakashi em Naruto, ou o Mestre Kami em Dragon Ball, ou a Bisqueto Kruger em Hunter x Hunter, ou a Izumi de Fullmetal? Tantas pessoas que ensinam os seus alunos e são fortes pra caramba? Ou será que ele é só um velho que mandou dezenas de crianças despreparadas pra um exame cruel e impossível? E foi aí que eu senti uma leve pontada, sabe? Porque eu acho que isso é um drama que existe com todo professor. A gente deseja o sucesso dos alunos, mas ao mesmo tempo o aprendizado é algo que ocorre de dentro pra fora, né? Ninguém faz outra pessoa aprender, né? As capacidades e potenciais internos são ampliados e acelerados pelo bom ensino, com certeza. Mas o professor não tem capacidade pra transformar ninguém de fora, sem que a mesma dedicação esteja acontecendo da parte de dentro, né? E aí eu fiquei imaginando a situação de tanta gente que hoje produz e vende conteúdo de arte e pintura 3D, é muita gente instruindo nesse meio agora, muita gente se dedicando também a essa área, e isso fica evidente, né, que a gente tá num mercado em crescimento com os eventos do Utopia, do Unhide, provam esse fluxo maluco de gente do país inteiro interessado e dedicado a essas carreiras. Será que muitos desses alunos estão de alguma forma inevitavelmente fadados a não conseguirem, enquanto alguns poucos bons alunos que já tinham ali algum outro pré-requisito vão sair na frente? E trabalhar na área, eu diria que nem é o maior empecilho. Eu acho que todo mundo vai ter a capacidade pra se envolver e entrar nesse mercado em alguma capacidade. Porém, eu acho que é o nível desse envolvimento que varia. Certamente, as pessoas que vão se desenvolver nos níveis mais avançados dessas coisas é um número menor de pessoas, né? Porque envolve talvez uma trajetória maior ou uma combinação de fatores que não é igualmente distribuída, né? E existem também sonhos que são mais complexos, e aí vira como que você define o que é sucesso ou não. E eu vejo muito isso na área do quadrinho autoral, que parece ser uma muralha muito maior do que a simples contratação freelance para fazer um personagem, né? Quantos que estão começando agora a produzir os seus quadrinhos vão chegar no final com um produto e uma carreira estelar, né? Aquela
gigantesca nessa parte. Aquela de ser o boneco mais forte do desenho todo, né? E aí que eu me lembro das questões de dom, dos especiais, dos pré-selecionados, a visão da vida predestinada, né? Será que eu tenho uma chance ou nem vale a pena começar? E talvez seja realmente um fato a contemplar que, para todo exemplo de sucesso numa área, haverão muitos outros menos relevantes. E eu acho que talvez o que precisa haver é uma reconciliação com esse fato. Talvez seja isso mesmo, talvez a vida não seja uma história onde você é o protagonista de uma aventura de ação ou de uma tragédia grega, pelo outro lado, né? Talvez o centro seja outra coisa. Talvez seja o impacto que a gente consegue fazer, como que isso que a gente faz todo dia aqui modifica, nem que seja um pouquinho, as perspectivas e as ambições das outras pessoas, né? Positivamente, eu diria, seja com a arte, seja com a mensagem, seja com o comentário. E que tem várias histórias esperando pra acontecer aí. Talvez não tenha espaço pra todo mundo ser o character designer do lugar mais top ali da Pixar, mas tem muitas outras atividades e muitas outras carreiras de muito sucesso dentro da arte que a gente pode muitas vezes não estar nem percebendo que ela existe, sabe? Porque a gente tá tão focado em ser o personagem principal do desenho, que é o ápice completo do sucesso e da coincidência, né? E eu acho que não é muito bem por aí. Talvez isso seja algo que as histórias acabam nos condicionando, né? Ainda mais na nossa geração, onde a gente quer fazer coisas que importam e a gente quer se sentir relevante pro nosso contexto, né? E acho que é a percepção de que a relevância não é única e nem objetiva que é interessante. Ela varia de cada um e para cada momento. E tudo que vocês fazem aqui por mim no canal também tem um impacto real e sólido no meu humor, na minha motivação, na minha vontade de continuar trazendo o que eu puder de conteúdo pra vocês. Então, eu tenho que aproveitar aqui pra dizer obrigado de novo pela presença em mais um vídeo. Então, se o mestre Sakonji é uma pessoa horrível porque o mundo é difícil e muitas vezes cruel, então talvez eu também seja, porque essa parece ser a sina de todo mundo que ousa professorar de alguma maneira. É desejar o melhor para quem conseguir aprender e para quem não conseguir, que possa encontrar um professor melhor para criar essa conexão. E eu sei que eu também só tô aqui porque eu tive um monte de outros professores presencialmente, na internet, de um monte de lugares que se uniram para fazer tudo o que eu sei hoje. Então é muito legal ver que talvez esteja aí a coisa mais importante da humanidade, né? A nossa capacidade de conseguir passar adiante aquilo que a gente sabe. Ah, eu gosto tanto quando o entretenimento abre essas portas pra gente pensar na própria vida aí, né? A gente se distrai demais já, eu acho. Mas vamos ver como é que ficou essa arte final? E esse é o nosso mestre Urokodaki Sakonji, com sua épica máscara de Tengu, design forte, personagem muito interessante, e talvez nunca tão cedo numa série um professor foi tão humano, mesmo sem mostrar o rosto em nenhum momento. Tem um outro personagem aí que usa máscara também, eu tô achando que ele vai ser o próximo da lista pra gente fazer nessa série de retratos, beleza? Muito obrigado pela presença em mais um vídeo, pessoal, valeu e falou!